A letra A, ela tem dois sons que a gente vai representar aqui. A, Esta é a letra E e os sons dela são esses. E, Esta é a letra I e o seu som é este. I. Esta é a letra O e os seus sons são estes. O. E esta é a letra U e o seu som é este. U. E agora os sons das consoantes. Esta é a letra B e este é o seu som. B. Esta é a letra C e ela pode ter estes dois sons. K. S. Esta é a letra D e este é o seu som. D. Esta é a letra F e este é o seu som. F. Esta é a letra G e ela tem dois sons. G. G. Esta é a letra H e na nossa língua ela não tem som. Esta é a letra J e o seu som é este. J. Esta é a letra K e este é o seu som. K. Esta é a letra L e este é o seu som. Esta é a letra M e este é o seu som. Esta é a letra N e este é o seu som. Esta é a letra P e este é o seu som. P. Esta é a letra Q e este é o seu som. Q. Esta é a letra R e eu vou mostrar três sons. R. D. R. Esta é a letra S e ela também pode ter mais do que um som. Esta é a letra T e este é o seu som. T. Esta é a letra V e este é o seu som. V. Esta é a letra W e ela pode ter dois sons. U. V. Esta é a letra X e este é o seu som. Sh. Esta é a letra Y e este é o seu som. I. E a última é a letra Z e este é o seu som.